É, pessoal, vida de pescador não é fácil não, viu? Pescar lá na barragem lá embaixo. Daí o colega meu falou, deixa a rede aí, deixa a rede armada. Amanhã só vai chover hoje de noite, amanhã tu vem aí tirar, umas 4 horas. Daí 4 horas agora, né? Olha o toró de chuva que tá. Chovendo, chovendo. E agora tem que ir lá tirar, né? Agora tem que ir lá fazer o quê? Agora vamos lá, desse jeito mesmo. Tomar um banho. Bom não é o banho, banho é o frio, né? Eu não gosto de frio, pronto. Vamos lá assim mesmo. Vamos chegando, pessoal. É, pessoal, tem que ter coragem, hein? Se não tiver, não vai não. Você é instrução profissional. Cuida. É isso aí, pessoal. Eu vou ali olhar a rede ali. Se acaso tiver algum peixe, depois eu mostro pra vocês, beleza? Não vai dar pra mim filmar eu olhando a rede lá, porque eu tô sozinho, tá chovendo, né? Beleza? É, rapaziada, infelizmente não peguei nada. Mas deixei uma rede armada aí de novo. Quem sabe amanhã não tem, né? Agora eu vou pra casa. Beleza? Até agora aí mexendo aí. Agora partiu. Aí deixar a rede armada bem ali de novo. Ali, ó. Olha lá, aquela boinha, aquele pontinho preto ali. Por cima dessa garrafa aí de coca. Deixa aí. Amanhã eu venho olhar de novo.